comércio espera faturar com o Dia Internacional da Mulher, comemorado na quarta-feira agora, dia 8 de março. As vendas de produtos de beleza, joias e calçados devem aumentar cerca de 10%. A perfumaria se preparou para o incremento nas vendas em função do Dia Internacional da Mulher. Por aqui, cresce a procura por itens como hidratantes, perfumes, maquiagem, seja na forma de presentes individuais ou na venda de kits para empresas que têm o hábito de homenagear as funcionárias e clientes na data. Estamos esperando um incremento em vendas, né? Esperando o aquecimento aí do comércio, ainda tá, a semana começou mais devagarzinho, mas esperamos que melhore. O Sindi Lojas espera um aumento de 8 a 10% nas vendas ao longo da semana. Os produtos mais procurados devem ser os perfumes, joias, roupas, calçados. Muitos lojistas devem aproveitar o momento para as promoções. O Sindi Lojas vê essa data como uma data boa para o comércio. Até mesmo porque a mulher hoje, ela é o ponto de referência dentro do comércio, né? Você quer ter uma empresa boa, com certeza a mulher vai estar ali na liderança dela. Neste salão, as clientes contam com promoção para ficar ainda mais bonitas. Os produtos, esta semana, estão pela metade do preço. E ao pagar por um serviço, ela ganha outro de brinde. A gente está com a promoção, né? Faz uma reconstrução, ganha uma escova, né? Uma escova lisa. E faz o pé e a mão também, vai ganhar uma esfoliação, além de 50% também nos nossos produtos home care. Ana Cláudia vai voltar para casa com as unhas feitas. Ela fala que na família dela o Dia da Mulher sempre foi comemorado com muitas homenagens. É uma data que é comemorada, isso vem de família. Eu fui criada no lar adventista e na igreja já tem essa programação, né, que já faz a mulher se sentir muito especial. Tem o meu maridão também, que faz eu me sentir muito especial, minha filha. É uma data bem legal. Mas ela não abre mão do presente. Eu já falo uns dias antes, né, o Dia da Mulher está chegando aí, que tal uma viagem, né, para o maridão já ficar esperto, já dou a dica. Mas mais que presentes, o que as mulheres mais desejam nessa data é o respeito, o cuidado e a igualdade. O que eu queria era mais respeito com as mulheres, porque a quantidade de feminicídio que a gente anda vendo na mídia brasileira é assustadora. Meu desejo é que sejamos respeitadas, que possamos conquistar o nosso espaço. O meu desejo para o Dia das Mulheres é respeito, reciprocidade, consideração e financeiramente uma igualdade. É o meu desejo como mulher. Isso aí.